Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre. Constantine, Eduardo, Giovanni. Pessoal, o vídeo de hoje é um vídeo de exploração, só que a gente vai estar indo para casa do falecido Capitão do Mato, né? Sim. Para fazer lá, eu vou fazer uma exploração, o Mano John vai estar fazendo uma. Investigação paranormal. Isso. E vou gravar um pouco do trajeto. Provavelmente esse vídeo aqui vai ser um pouco do canal do Eduardo, né? De Trilha. trilha. Mas trilha à noite. E esse local aqui, pessoal, é bem bizarro, né? Bem afastado, A né? gente tá bem assustado. Que é um local, como diz o general, muito afastado. E a gente não sabe o que que pode acontecer, né? Então a gente vai estar levando vocês para essa aventura, tá bom, pessoal? Vou deixar o link do Mano Constantini aqui abaixo na descrição, do Mano Dudu. Dá uma passadinha no canal dos caras que tá top de bola, pessoal. Então, se você tá assistindo e já tá gostando, já deixa aquele like. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo. Vídeo. Pessoal, deixamos as motos aqui. Ali tá a Jurema, aqui tá a Guerreirinha, que essa é guerreira mesmo, gente. E pessoal, tem um rastro de carro aqui, ó. Não sei se vai pegar aí na câmera. Pera aí, olha aqui, ó. Um rastro de carro, parece ser bem recente. Tá vendo? Num local, gente, que não era pra passar carro, né? Porque é totalmente no meio do mato. Então, muito rastro de sapato. Ali tá a pretinha, que é a motinha do Mano Dudu. E vamos lá, né? Ali tem uma trilha, serviram? Mano Dudu, faz uma propaganda bem rapidinho do seu canal. Show de bola, galerinha. Horário eleitoral gratuito. Ih, ainda bem que é gratuito, que eu tô quebrado. Galerinha, você que gosta de cachoeira, aventura. De novo, edita aí, editor. Corta. Galerinha, você. Pronto, acabou seu tempo. Agora você, mano. Pessoal, canal Hora do Constantini, beleza? Vai lá, se inscreve, assiste o último vídeo e Instagram, investigador do paranormal. Eita, preula. E o seu Instagram, Giovanni? Galera, me segue lá no Instagram, arroba Giovanni Guerreiro. Tamo junto. E fala que é Fala que é nós. nóis. Ali, tá de mal. Pronto, agora eu vou te dar uma segunda chance. Vai. Galerinha, você que gosta de aventura, cachoeira, trilha, natureza, bora lá no canal Trilhas e Camping Oficial. Lá garanto que você vai se divertir e vai desfrutar da nossa belíssima natureza aí, junto com essa rapaziada que é pura animação. É tudo bobo, né? Tudo doido, igual eu assim. Cara, eu tô brincando aqui, mas é Se sinistro. cuidar, tem uma casinha de formiga pequenininha aqui. Rapaz, olha o tamanho, fica ali perto, João. Caraca, maluco! O tamanho da casinha da formiga, hein? Cê tá... É de tu. Rapaz, não. Vambora, vai, né? Isso aqui é formiga, isso não é casa de formiga, não, isso é um condomínio de É formiga. condomínio. Formiga, olha que bonitinho, pessoal. Top, né? Olha lá, vai até lá atrás, olha lá. Aí, Manuíto, bambuzal. Vai, gigante. E vamos que vamos. Não. Deve ser curu. Tá fazendo o quê? Eu acho que essa trilha tá muito batida, o Giovanni. Vamos tentar andar até um pouco mais rápido pra gente ganhar tempo, né? Pessoal, esse é um vídeo de trilha noturna. Isso, se vocês quiserem, é só pedir pro Mano Dudu que ele vai fazer cachoeira noturna. Trilha noturna. Só escutar. É, brincadeiras à parte, o canal dele tá top, pessoal. Vai lá que tá maneiro.
E é tudo de dia, dá pra ver. O céu tá bonito, travadão. O céu tá bonito, ó. Ah lá, não pega uma estrela no... Pode, né? É que você virou a lanterna pra cima também, vira só... Ah, é. E eu ainda acredito ainda. Mano, Constantino tá aí todo enrolado, parece. Pessoal, você vê essa fumacinha saindo da nossa boca assim, é... É lá, que nem o Dudu, ó. É frio mesmo, tá? Fria. Né, Giovanni? Fria. Aqui é bem fria. Fria a gente vai passar pra ir embora, descendo aquela serrinha lá, né, Eduardo? John, deixei um pouquinho na frente, só pra poder filmando um pouquinho do caminho pessoal. Gente, é breu total, ó. É longe, nossa. É muito longe? Bem longe. Jesus, nós já... Ô, Giovanni, nós já estamos longe. Não, nós já estamos longe demais. Nós já estamos muito longe, andando de moto. E ainda está bem longe para chegar lá ainda. Ainda está bem longe. Mesmo tanto que nós andamos de moto, nós vamos andar a pé. Eita, preolo. Não adiantou nada. E vamos que vamos. Eu me cabelo, sabe o quê? Na hora que a gente está chegando nesse trilho, agora eu vi aqui, é coisa de cavalo. Uhum. Mas lá na entrada do trilho eu vi de boi. Ah, não, isso tem mesmo. Aí você quer acabar comigo. Com certeza tem. Pessoal, ó, esse vai ser o vídeo trajeto. E o próximo vídeo, no caso assim, amanhã vai ser pesca magnética. E o próximo vídeo de exploração vai ser a casinha do falecido capitão do mato. A gente já foi durante o dia, mas tem bastante tempo já. Tinha até umas galinhas mortas lá, lembra, Dudu? Eu lembro, cara. Doideira, hein? O local é... E coitado, é a história de um senhor que morava sozinho aqui, gente. Olha só pra vocês verem a distância. Morava sozinho aqui. Provavelmente ele passou mal sozinho. Não teve ninguém pra acudi-lo, né? E infelizmente ele veio a óbito. Lá nessa casa. Ainda tem os pertences dele lá. Tinha, pelo menos a última vez, né, Eduardo? Tinha roupa, cama, bicicleta. Né? Bicicleta, é. Tinha as galinhas secas, né? Não é só a carcaça. Isso. E o pior é que ela ficou seca, não foi nem a carcaça. Ficou com o couro, tudo, pena, lembra? Uhum. Doideira. A gente tá indo pra lá. E pra vocês verem um pouquinho do trajeto. Aí o próximo vídeo vai ser a gente chegando lá. Tá bom? Então, se vocês estão gostando, já vai deixando o like. A carquejo. Isso aqui é um santo remédio. É, grilo. Grilo, né? Cara, aqui é doideira, hein? Sinistro, né? Pessoal, chegar 1 milhão de likes, eu venho aqui sozinho à noite. Ah, só de... Eu vou... E aqui, o que tem aqui? É o que que é? É um buraco, mano. Ali que era cara. Era o quê? Não, pessoal, eu pegava... Camarão? Camarão. Camarão desse. Noideira, hein? Eles vieram lá de cima pra ver. Foi. Aqui as montanhas lá. Uhum. E aqui tem outra trilha, Giovanni. Ih, ô brejo. Ih, que frio. Vai ter que passar, fazer o quê? Hoje eu tô de tênis. Peraí, vamos lá na primeira. Lá é brejal também, ó. Vai ter que passar. Quem não passar, espera aqui. Ou esse caminho aqui é pra sair fora daquilo ali, ó. Gente, vocês me perguntam. É, porque se não for assim, ó. Hein? Que delícia. Se não for assim, não tem como. Que gostoso, olha. Olha. O bom que tá calor, né, Dó? Ah, tá. Nossa, mãe. Eu molhei o meu todo, ó. Caraca, mano. Ué, a água linda. Tá gelada, igual de geladeira, velho. Geladinho, maluco.
Olha. Parabéns, oh, pequeno filho. Príncipe. Olha lá. Ah, caramba, eu não tinha molhado ainda. Solta aqui, eu vou me lascar, eu vou passar. Vai, não, solta, isso. Ah, ah, mas serviu no exército é outra coisa, né? É, pô. Lá a gente passava assim no chão. Tá, vai você primeiro pra mim filmar. É, é. Tá, não era assim não, molhoso. Ih, tô lascado, não consigo pular longe. Vai, John. Eu? Aham. É esse aí, moreno, que é todo furado. Olha! Tom. Eu vou ter que pisar aí dentro. Imagina o Manuíto aí. Pessoal, vai tremer com certeza, hein? Porque. Ah, rapaz, isso aqui é. É, o cara é explorador, gente. O negócio é outro, rapaz. Eduardo, você para de dar trabalho pro editor, porque o salário dele tá muito pouco. Não é assim que você faz com o meu editor? Agora é a hora. O negócio é paranormal. Os caras são explorador. O cara foi do exército. Esse daqui faz trilha. Esse explorador profissional, eu saí. Aí adiantou tudo. Pra você não adiantou nada. Não adiantou nada. Rapaz, quando tem bastante gente assim, o vídeo fica até mais descontraído, né, mano Dudu? Né? Mas não que o perigo se afaste. Ah. Eu acho que o perigo, assim, a tensão aumenta quando a gente tá chegando no local, é. No destino. Rapaz, é um vídeo de aventura, hein? É um breu. Descontrai, né? Então acaba... Essa passagemzinha aqui parece até perto aí, já tem uma planta aqui. E é. E é da mesma planta que tem lá na casa. Tá vendo? Tem uma cerca ali, ó. Tem? Olha lá em cima. Ah, é. Então deixa eu ir na frente um pouquinho, ô John. Passagem que é igual de filme terror. Né? Ó. Ah, tá. Ah, eu acho que ela já é aqui, Eduardo. Eu acho que ela já é aqui em cima. Vê, não dá pra ver se tem uma monte de bambu ali na frente? Rapaz, ô John, você consegue imaginar alguém morando aqui? Rapaz, olha, é doideiro, ainda mais pra um senhor de idade, né? Você né? Falou que morou aqui, faleceu dentro da casa. Então, olha a trilha, como é que você mora num lugar desse? E com certeza, se o cara pisar com um recurso reto, ele ia morrer também. É, e foi o que aconteceu, né? Pessoal, e vamos que vamos. Pera aí. Escutaram? Não estralar de mato. Sai, depois de 10 minutos a vista... Uhum. Depois de 10 minutos a vista costuma. E hoje é noite de lua, é só esperar ela vir também. Rapaz, ó, tô achando essa trilha tá ficando tão suja, assim, com tanto mato. Fechando, né? É. O cheiro de animal tá meio tanto. Uhum. Tem meio de boi? Eu tenho. De boi eu tenho. De vaca. De vaca não tem, não. Ah. Gente, que sinistro, velho. Né? Se o cara for meio medroso, ele não vem mesmo acompanhado com a gente. Aí tem uns amigos inscritos aqui do canal, amigos e amigas, que falam que não vem por dinheiro nenhum, né? A gente vem de graça, né? Praticamente. Olha quanta carqueja, cara. Meu pé tá tão geladinho com essa aguinha do brejo ali. Meu molhou só um pouco. Meu molhou os dedinhos tudo. Meu molhou tudo. De um pé só. Do pé direito, dedinho, tudo. É. É, ó. O cara, pô, tem que treinar mesmo. Tem lugares vivos. Bem que ele falou que era longe, hein? Pessoal, lembrando aqui
que quando a gente veio da outra vez, a gente veio por cima. Acho que alguém fez o vídeo da trilha, né? Foi você, Eduardo? Rapaz, acho que foi o Johnny. Johnny, né? Foi o Johnny. Escuta. Vocês passaram por alguma cachoeira? Passamos. Não, não perto de... É, não por ela, mas perto, próximo da cachoeira. Perto como até ela, né? É. No seu vídeo. É, acho que aí eu gravei lá, né? Isso aí. Então, se vocês quiserem ver, já vai no canal do Mandudu. Pessoal, é muito mato. Pessoal, deixa nos comentários, vocês viriam? Eu sei que muitos vão falar que não vinha por dinheiro nenhum, né? Pessoal, a câmera desligou sozinha. Eu não sei se foi eu que esbarrei, mas vamos continuar. Eu não sei se eu andei um bom pedaço com ela desligada, mas vamos que vamos. Eu acho que vai ter mais brejal aí pra frente. Que é o barulho. Pessoal, não sei o que, que tá acontecendo. Meu celular não faz isso. Mas é, acho que é a segunda ou terceira vez que ele desliga sozinho. E vamos embora. Agora eu vou ficar de olho na tela, Eduardo. É estranho. Ih, ele é aracnofóbico. Baixa. Ele é. O medo do pigão. Uhum. Novo. Novo. Oh my god. Puta. Eu vou cortar, pode deixar, John. Se preocupa não. Sacanagem. Eu vou cortar. O John é gente boa. Obrigado. De nada. Pode contar comigo, tá, meu amigo? Eu não tô rindo. Eu vou cortar ou vou dar replay? Que replay bonito, é. Nada? Você tá tramando. Tô nada, rapaz. Quem é nóis pra tramar alguma coisa? Eu tô preocupado com esse barulho de água aí. Eduardo vai fazer até um zoando nas trilhas, voltando, passando aquele brejal lá, né? Ó, oh, que show! Vocês passaram pela casa, né? Eu não vi o... da cachoeira ou não? É, a gente veio beirando ela, né? Não, nem tanto, né? Não, mas lá em cima, pô. Porque nós já confiamos nela. É, mas tem que passar, tem que subir onde tem um bambuzal, ô Giovanni. Mas como é que vê? Eu acho que a rua era ali, ó. Vê se não parece, Eduardo. Ali, ó. Não, é aqui, ó. Perdido não, que a gente volta, sabe o caminho. Assim, ó, cuidado, tem um aranhão aqui no chão. Eu acho que é aqui, ou não. Não, mas não tem cara de ser rua, não. Mas caiu a barreira, né? Será que a gente não vai achar? Não? Acho que não, dá muita subida. Vamos por ali mesmo. Pessoal, a gente não tá conseguindo achar a casa. Ah, é aqui a trilha. Deixa eu ver, deixa eu filmar ela de perto.
maneira. Eu não vou filmar muito. Eu não vou filmar muito de perto, porque tem uns amigos aqui que não gostam. Aí eu não. Uns inscritos. Oi. Pessoal, pra trilha de moto aqui não tem aparência, não tá passando moto aqui. É, passa por aqui por trás. Breve de novo. Ei, que legal. E agora? Pessoal, desculpa, eu não sei o que está acontecendo. Toda hora o celular desliga. Cara, é muita aranha. Mas aqui ficou assim estranho aqui. O quê? Barrão, tá vendo? Ou nós estamos abaixo, ou tem uma rua por cima aqui. É. Só que eu não posso afirmar que tem uma rua na tragédia também. É, chegando lá, ô Giovanni. Chegando lá na casa não tem mais rua. Entendi. É tudo barranco. Ah, então pode ser tudo isso. Arrancou na tragédia. Arrancou na tragédia. Então você acha que é nossa subida aqui? Acredito que sim. É, parece que é mesmo. Cadê, rapaziada? Fica todo mundo junto, hein? Aqui também não tem quem na frente. Aqui também não tem jeito que tinha rua, é a rua ali em cima. Muito íngreme. Achou? Nem não, hein, Giovanni? Ah. Mas aqui em cima parece que tem uma rua. Vamos ver. Aí, ó. Tá vendo, pessoal? A gente se perde, opa. Mas também não tem mais nada, Eduardo. Perde e continua. Pra mim é lá embaixo, aqui arrancou. É lá na... Não tem nada pra cá. Caminha lá, cara. Vai enfrentar? Ué, já tô na chuva. Então vamos se molhar, pelo menos os pés. O meu já tá molhado. Então vamos voltar. Tá gostando? Tu já até sabia, né? Só não gostei das aranhas, velho. Tem medo? Muita coisa. E de cobra? Também. Oh. Aí eu tenho mais pavor ainda. Oh. Cobra eu quero bem longe. O Eduardo queria ver uma. Né, Eduardo? Eu quero filmar. Quero filmar um. Viu? Obrigado. Mas eu quero encontrar ela, não que ela me encontre. O que que foi? Giovanni? É o que que você assustou? Barulho de voz. Eu escutei. Então vamos na lama. Quem tá na lama é pra se sujar. É, pessoal, tá difícil, hein? Vale o like, hein, gente? Vale, muita coisa de like. Olha só, aqui é o brejo. E ali o local das aranhas. Pessoal, vocês olham pra cima aqui, ó. Que olha só. Misericórdia. Ó. Meu Senhor. Ai, Jesus. Então vai na frente, John. Eu na frente? É, ó. Que você vai indo por baixo. Vai beirando a parte de cima, porque aí é cada breve.
Gente, não tem bem, cara. Espírito, mano. Lá naquela árvore, lá já deve ser seco. Aham. É areia movediça ali pra frente ali. Obrigado, Giovanni. Muito obrigado. Vou dar uma... Ah, quando eu acendo a sua paga, ó. Ó, ó. Ih, peraí que o cara tá morrendo lá. Morrendo de medo. Diz que é bom ter cabelo, tá vendo? Deu aquela aflição nele? Deu. Bom, pessoal, eu vou... Eu vou estar virando a câmera aqui para falar com vocês. E vocês vão... Olha para cima, Giovanni. Vocês vão saber. Tudo isso brilhante aqui são as aranhas. Ai, ó. Gente, que pânico. Cara, sério, eu tenho aracnofobia. Tem? Olha o olho dele meio que tá regalado. Pessoal, como eu tava falando, eu vou estar virando a câmera aqui. E no próximo vídeo vocês vão saber se a gente realmente achou ou não. Vou estar virando a câmera aqui. Bom, pessoal, tá se divertindo? Tô muito, eu tô amando. Tá amando? Tô. Depois é só trocar a cueca e vida que segue. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa aquele like, se inscreva no canal e, se possível, compartilhe nas suas redes sociais, que dessa forma vocês vão estar nos ajudando. E segue aí os próximos vídeos para ver a continuação dessa novela. Se será que a gente achou a casa? Sim ou não? Tomara, né? Deixa a opinião de vocês aí no comentário. Se a gente conseguiu ou não. Tem que valer a luta. Tem que valer, né? Então segue o Mano Giovanni no Instagram, @ Giovanni Guerreiro. Trilhas e Camping oficial do Mano Dudu. E A Hora do Constantini. Todos no YouTube, do Instagram no Instagram do Giovanni. E é isso aí, pessoal. Então, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo. Ihá!